Oi, Sara. Oi, Sara. Não é dele, não. Ai. Cadê Sara? Segurando ele. Viu? Oi, Sara, oi, Sara. Corre, corre. Olha ele, Sara. Corre, corre. Mordeu. Chama ele. Vem, Bily. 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 Ó, Sara, Sara. Corre. Parece que vai se perder na minha escritão. Mais um vídeo do canal Sarah Menezes. Eu estou ali com a mamãe e o Bily e o papai que está aqui filmando. Pessoal, tava chovendo tanto que tem poça de lama.
na água. Não gostou. Deixe bastante like no canal de Sara, viu? Se inscrevam no canal e compartilhem o vídeo de Sara brincando aqui comigo na quadra. Vem, Sara, dá tchau, pessoal. Tchau, pessoal. Espero que vocês gostaram desse vídeo. Beijos, tchau. Até os próximos vídeos com Bily, a mamãe e a papai. Tchau. Tchau. Pega, Sara, pega!